partir de agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Evolução em Dois Mundos. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Queridos ouvintes, amigos da Rádio Rio de Janeiro, estamos nós na continuidade do estudo da obra de André Luiz, Evolução em Dois Mundos. E hoje estamos estudando, vamos iniciar o capítulo 6º, que ele fala sobre evolução e sexo. Essa obra, como nós falamos, foi psicografada pelos médicos Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira, né? É a obra de André Luiz mesmo. E esse capítulo, ele foi recebido em Pedro Leopoldo, no dia 2 de fevereiro de 58. Então, as mensagens recebidas em Pedro Leopoldo são através de Chico, e as mensagens recebidas em Uberaba são através do médium Valdo Vieira. Então, ele começa falando assim: aparecimento do sexo. Dobadas longas faixas de tempo, em que bactérias e células são experimentadas em reprodução agâmica. A reprodução agâmica é a reprodução assexuada, quer dizer, sem diferenciação nas células sexuais. Eis que determinado grupo apresenta no ímã da própria constituição qualidades magnéticas positivas e negativas, que lhe são desfechadas pelos orientadores espirituais encarregados do progresso devido ao planeta. Pressente-se a evolução animal em véspera de nascer. Então, em princípio, a reprodução é agâmica, assexuada. Num determinado momento, sob o influxo desses orientadores espirituais responsáveis pelo processo, pelo progresso do planeta, pelo processo do crescimento, né? Esses espíritos que são esses responsáveis pela execução das ordens divinas em todo o universo, né? Esses espíritos puros, então começa a haver essa diferenciação celular. E aí ele com qualidades magnéticas positivas e negativas. E começa ele a falar num outro subitem: bactéria diferenciada. De todas as espécies de bactérias já formadas, uma se destaca nos imensos depósitos de água doce sobre o leito pétreo do Alunquiano. Então, a gente, Alunquiano é um período em que ocorre o aparecimento da vida da Terra, né? Então, ela aparece sobre as pedras, né? Nesse período do surgimento da vida. É diferenciada de quantas existiram sobre a crosta terrestre. Não tem a característica absolutamente ameboide, quer dizer, é uma bactéria diferenciada, gente. Mostra a configuração elipsoidal, quer dizer, forma de elipse, como se fora microscópico bastonete ou girino, a que não falta leve radícula à feição de cauda. É o Leptotrix, ou alguém pode falar Leptotrix. Eu estou aproveitando aqui o acento, né? Leptotrix, que em miríades de individualizações permanece por milhares de séculos nas rochas antigas, nutrindo-se simplesmente de ferro. Então, é um tipo de bactéria, né, diferenciada, um tipo de uma célula diferenciada que fica ali muito tempo mesmo, e nas rochas antigas, se alimentando exclusivamente de ferro. Quando se desvencilha da minúscula carapaça ferrosa que se esconde, é instintivamente obrigado a nadar, até que outra carapaça semelhante o envolva. Os instrutores espirituais valem-se da medida para impulsioná-lo à transformação.
perdendo os diminutos envoltórios metálicos e constrangidas a edificar abrigos idênticos que lhes atentam à necessidade de proteção, essas bactérias, que exprimem figura importante de junção no trabalho evolutivo da natureza, são compelidas ao movimento, em que não apenas se atraem umas às outras nos prelúdios iniciais da reprodução sexuada, mas em que conhecem, por acidente, a morte em massa, da qual ressurgem nos mesmos tratos de vida em que se encontram, sob a criteriosa atenção dos condutores da Terra, para renascerem, após longo tempo de novas experimentações, na forma das algas verdes, inaugurando a comunhão sexual sobre o mundo. E aqui tem uma coisa muito importante, gente. Tudo morre para renascer. Essa lei de destruição que nos fala a doutrina espírita, que é essa transformação. E é interessante que a transformação é sempre para melhor. É sempre para uma forma de vida mais linda, né? Mais elevada, com propósitos superiores. Então, estava lá essa bactéria, que já era diferenciada, lá no leito de pedra, né? No leito de pedra, se alimentando de ferro. Quando chegava um momento em que não dava mais, ela tinha que nadar até para um outro local, até formar uma outra carapaça, né? Até que vai chegando um ponto que ela vai perdendo esses envoltórios metálicos que atendem nela essa necessidade de proteção. E aí elas começam a se mover, né? E a se atrair umas às outras. Era a questão da atração, né? E começa, então, aí o início dessa reprodução sexuada. Né? E aí, o que acontece? Há aquela morte em massa. A morte de quê? A morte da forma, meus queridos. Só existe a morte da forma. Só essa morte que existe. Só essa morte que existe. Pensemos na nossa vida e pensemos até nas nossas perdas. A gente perde o que é formal, a gente perde o que é material. Aquilo que é legitimamente nosso, a verdadeira propriedade, ninguém nos tirará, nada destruirá. Então a gente vai vendo que aquelas bactérias simples, né, que se alimentava de ferro, ela foi tendo, através da carência, através da perda da carapaça, da proteção. Olha que interessante, perdeu a proteção. E aí ela teve que ir para outros locais, né, para conseguir a carapaça de ferro. E aí começou a questão da atração. Mas só que nesse momento começa a morte em massa. E a partir daí surgem as algas verdes. Essas algas verdes é o primórdio, na verdade, desta reprodução sexuada. Vamos ver o que é a alga. A alga é aquela planta que ocupa o último lugar na série vegetal. E, na verdade, é uma denominação muito abrangente, diz aqui no nosso Elucidar em Dois Mundos, Zé Marques Mesquita, que engloba os vegetais relativamente simples, mas bastante diversificado quanto às formas, pigmentos e tipo de reprodução. Lembramos das algas cianofíceas? A gente estudou isso um pouquinho na escola, né? O corpo é representado por um talo e não tem raízes, caules ou folhas. São aquáticas, mas ocorrem também em terra úmida, lodo e casca de árvores. Então é naquela espécie vegetal mais simples. Quer dizer, a bactéria foi, né, para essa forma vegetal bem simples, que são as algas verdes, que a gente vai ver a questão da reprodução sexuada, que é o início da nossa reprodução, da comunhão sexual no nosso mundo, na nossa terra. E vamos lá, quando ele fala das águas verdes. Os biologistas dos últimos tempos costumam perguntar sem resposta se as algas verdes, proprietárias de estrutura particular,
descendem das primitivas cianofícias. Que eram, né? As cianofícias, a gente até adiantou um pouquinho. Que eram as algas de cor azulada. E o grupo forma colônia nas águas e terrenos úmidos. É interessante que a gente ainda vê isso. Quando aparece aquela reportagem, aqueles documentários do fundo do mar, a gente vê. E quem quiser até fazer uma visita após o programa, pode dar uma olhadinha no YouTube, que vocês vão encontrar imagens belíssimas dessas algas, né? Algas, corais. Olha, é muito bonita a natureza, a beleza, e principalmente assim, o colorido é algo que me emociona. É muito bonito mesmo. Então, essas eram algas primitivas, cenofícias, de tessitura mais simples, na qual a ficocianina associada à clorofila é o pigmento azulado da sua composição fundamental. Vamos ver aqui o que é ficocianina. Ficocianina está aqui. No nosso, e a gente vai sempre buscando, né? É aquela substância que é associada com a clorofila é esse verde, né? Vai dar o tom azulado, quer dizer, é uma propriedade que a alga já traz em si. Olha que interessante. Então, para haver a comunhão, é necessário que cada um dê a sua contribuição, que cada um ofereça aquilo que tem. Estamos falando aqui na comunhão sexual, mas nós podemos pensar, estender um pouco para qualquer associação e até para que a gente não menospreze a contribuição que o outro pode dar para que as coisas aconteçam em qualquer setor, gente. Estamos agora nessa campanha, assim, bem séria, né, da nossa Rádio Rio de Janeiro, que é uma rádio espírita, que tem uma proposta espírita de elevação, devido até a sua parte comercial, a propaganda. É uma rádio que não anuncia nada deletério, então a gente sabe que a parte de bebidas e a parte de cigarros, né, é algo que mantém. É só a gente pegar algumas rádios e até a própria TV mesmo, e a gente vai ver como tem propaganda de bebida. E essa bebida alcoólica, tudo isso, é dinheiro que gera, né? Ali, cada segundo em que a imagem é veiculada, dinheiro vai entrando. Então, é só pra gente ter a ideia, que a gente às vezes não pensa, a nossa rádio pode ouvir o dia todo, a madrugada toda. Não veicula esse tipo de publicidade. Então, na verdade, a gente acaba perdendo, né? Não ganhando esses valores, inclusive até do supermercado, né? Porque a gente vê na propaganda do supermercado sempre aparecendo a bebida alcoólica, aparece bem ali, né? Na oferta, tudo isso. Então, é a nossa colaboração, né? O nosso cuidado, o nosso carinho que vai manter essa rádio no ar. E a gente até aproveita aqui o intervalo para pedir, né, empresários, né, prestadores de serviço e tudo, anuncia na rádio. Eu sempre conto a experiência que foi muito boa para mim e foi boa para outras pessoas também, do colchão que era anunciado na rádio. Então, né, olha só a ética. Pode aliviar o problema da coluna. E nós compramos o colchão, foi muito bem sucedido. Indicamos para outras pessoas que compraram, foram muito bem sucedidos. Não era um colchão baratinho, mas foi algo que a gente comprou na confiabilidade da rádio. Então vale a pena, né? A gente investir, a gente anunciar, a gente ajudar essa nossa rádio nessa tarefa, nessa missão de levar a doutrina espírita a todos. Bem, queridos, foi só um parêntese, porque a gente falou em associação, a gente falou em comunhão e falamos em colaboração. É cada um oferecer a sua parte, aquilo que tem, para que o conjunto possa sobressair, possa continuar, né? Para que o conjunto consiga crescer. É essa a grande ideia. E aí ele começa
falando das algas verdes, desse pigmento azulado, né, que na verdade é a ficocianina associada à clorofila, para dar essa diferenciação. O hiato existente de que dá conta Hugo de Vries ao desenvolver o mutacionismo foi preenchido pelas atividades servidores da organogênese terrestre, que submeteram a família do Lepidoptera a profundas alterações nos campos do espírito, transmutando-lhes os indivíduos mais completos, que reapareceram metamorfoseados nas algas referidas, a invadirem luxuriantemente as águas, instalando um novo ciclo de progresso e renovação. Então, esse processo de mutação, ele passa, ele tem essa explicação, né? Foi algo magnético. E vamos pensar na nossa questão da comunhão sexual ligada a essa atração, a esse magnetismo, essa grande força que faz com que as criaturas se atraiam e entrem na comunhão, na vida sexual. E ele vem, então, num outro subtítulo que ele diz assim: concentrações fluídico-magnéticas. Ao toque dos operários divinos, a matéria elementar fora, no princípio, transubstanciada em massas astronômicas de elétrons e prótons, que teceram a largo berço da vida humana em plena vida cósmica. E a gente sabe que prótons e elétrons são partes constituídas do átomo, que até aquele momento era o que se via. Hoje, né? Olha como é que a coisa evoluiu. Em princípio, o átomo era indivisível. Aí as pessoas começaram a estudar, a entender, né? A ver esse elétron, corpúsculo de que é eletricidade negativa, fundamental na decomposição do átomo, né? É o constituinte mais numeroso da matéria, e a partir daí se descobre o próton, se descobre o nêutron, e a gente vai trabalhando. A inteligência vai trabalhando, a pesquisa vai sendo coroada para que a gente cada vez mais entenda essa questão do fluido cósmico universal. Nós necessitamos entender. E quando a gente vai entendendo e se apropriando desse conhecimento e essa evolução intelectual, a gente vai vendo um valor, a gente vai vendo uma ordenação, a gente vai vendo uma pré-existência, uma ordem, uma lei. E isso, gente, é chegar à ideia de Deus, né? É compreender, é conceber essa ideia de Deus. É claro que essa tarefa aí é tarefa milenar, mas é a meta, e é bom a gente saber que a meta é esta. Então, quando ele coloca concentrações fluídico-magnéticas, ele diz assim: ao toque dos operários divinos, a matéria elementar fora no princípio transubstanciada em massa astronômica de elétrons e prótons, que desceram um largo berço da vida humana em plena vida cósmica. E ainda, sob a inteligência deles, com a supervisão do Cristo de Deus, semelhantes recursos baseiam a formação dos átomos em elementos, combinam com os elementos em conjuntos químicos, abrem os conjuntos químicos lugar aos coloides, mesclam os coloides em misturas substanciais, oferecendo ao princípio inteligente, oriundo da amplitão celeste, um ninho propício ao desenvolvimento. Então, a gente está vendo um crescer. É um crescer. E olha como é que o crescimento se dá pela associação. Os átomos, né? Formam os elementos formam conjuntos químicos os coloides e misturas, e assim vai acontecendo. Vamos tirar para a nossa vida, gente. Quando a gente fica ali isoladinho, a gente consegue muito pouco. E são essas as questões difíceis do protagonismo, do personalismo, atrapalha muito pouco. Mas quando a gente começa a associar, associar respeitando as diferenças, respeitando aquilo que o outro oferece, a gente vai criando um ninho propício ao desenvolvimento. Ao desenvolvimento material
e ao desenvolvimento moral, espiritual. A gente vê que toda obra, né, toda boa obra, essas obras que nos encantam, começou de uma forma muito simples. E daqui a pouco a criatura se associou, chegou alguém, ofereceu isso, mais alguém ofereceu outra, daqui a pouco vem uma outra ideia, e daqui a pouco temos um conjunto diferenciado servindo ao bem. Continua André Luiz a falar. Eras imensas transcorreram, e esse princípio inteligente, destinado a crescer para a glória da vida, em dois planos distintos de experiência, quais são esses planos? Encarnado e desencarnado, usando a matéria e não usando a matéria, quando se mostra ativado em constituição mais complexa, recebe desses mesmos arquitetos da sabedoria divina os dons da reprodução mais complexa nos cromossomos, ou concentrações fluídico-magnéticas especiais a se retratarem através do tempo pela reflexão constante no campo celular. Concentrações dessas que, por falta de terminologia adequada no dicionário humano, baratearemos quanto possível, comparando aos moldes fabricados para o serviço de fundição na oficina tipográfica. Então, ele vai falando aqui dos cromossomos. Que entendimento importante para todos nós, essa questão dos cromossomos. Que entendimento importante. E hoje a gente vê, né, inclusive as doenças sendo descobertas e as curas também. A engenharia genética vai trabalhando, vai estudando isso para quê? Para qualificar, para amenizar a dor, né, para ajudar nessa vida melhor que a gente pode ter, né? Então, ele coloca o cromossomo aqui nesse momento como se fosse aquelas letrinhas da oficina tipográfica. Vamos pensar que na época em que foi escrito o livro, nós não tínhamos HD, né? Não tínhamos nada disso. Ou que não temos no computador, né? Essa memória, a gente não tinha nada disso. Então, André Luiz, ele usa da linguagem, daquilo que existe no momento, até porque é aquilo que existe no arquivo do médium, né? E ele continua. Os cromossomas, estruturados em grânulos infinitesimais de natureza fisiopsicossomática, partilham do corpo físico pelo núcleo da célula que se mantém e do corpo espiritual pelo citoplasma em que se implantam. E como acontece aos moldes tipográficos, que são formados de linhas para que se lhes expresse o sentido, também eles são constituídos pelos elementos chamados genes, o que lhes dá, tanto quanto ocorre ao alfabeto humano, a característica da imortalidade nas células que se renovam transmitindo às sucessoras as suas particulares disposições, nas mesmas circunstâncias em que num texto tipográfico as letras e os moldes podem viver indefinidamente no material destrutivo e renovável, por intermédio do qual se conserva e se exprime na memória das gerações. Então, ele daqui a pouco vai entrar na questão da herança, da hereditariedade, né? Dessa importância do código genético. Com o tempo, diferenciam-se os cromossomas nas províncias da evolução, segundo as espécies, como variam as criações do pensamento impresso, de acordo com os moldes tipográficos nas esferas da cultura. Os elementos germinativos, os genes, são minuciosamente analisados e testados nas plantas, até que sofram transformações essenciais na química das algas verdes. Então, a gente está vendo que essa questão das algas verdes é fantástica, né? É aí que começou essa história, essa grande história dessa vida maravilhosamente organizada, de cuja compreensão, quer dizer, dessas algas verdes, caminham no rumo de mais amplos desdobramentos. Então, é muito bonito, né? A gente lembra da canção, né? É a vida bonita e é bonita, e a vida é muito bonita mesmo. Quanto trabalho, quanto detalhe, e como é importante a gente estudar para que a gente consiga valorizar. Eu repito muito isso, meus amigos,
porque com certeza esse momento aqui da leitura, do estudo da obra, está sendo muito útil para a minha vida particular também. Em termos do respeito à vida, em termos do respeito ao outro, em termos da visão do tempo, em termos do pensar acerca do projeto reencarnatório, de repensar acerca de atitudes, de escolhas, de palavras, sabe, de metas. Tudo isso a gente coloca o preço de gratidão por esses momentos de estudo. Essa meia horinha de estudo está sendo transformadora na nossa vida em particular. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou programa Estudo das Obras de André Luiz.